Entra primeiro aí. Isso. Meu Deus! Sai! Não! E aí, beleza? Eu só vi ele aqui parado na minha frente. Dono de casa. Te pegou. Pegou na minha frente. O cara segurando do meu lado. O monstro passou do teu lado do time, mano. E é porque a casa era branca. Ai! Ai, que susto! Mano, até errei aqui. A boca de buceta aqui, ó. E a boca de buceta? Abre aí a boca aí, abre a boca. Mano, vamos aí. Essas pernas. Dá logo! Tá vendo esse quadro? Uhum. Meu avô que fez. Tá girado aqui. Sai. Vive. Morto. Vivo, morto. Surgi das sombras. Falou. O cara tá puto contigo. Morreu. 90 graus pro play. Eu dei uma chupada no pinto dele, tu viu? Menos um. Bora achar a escotilha agora. Agora é a nossa hora de usar camuflagem direito. Eu vou primeiro e depois você fatia. Fica, caralho. Eu vou. Passou direto? Passou! Olha só. Primeiro vai eu, naquela ave. Vem. Barra limpa. Ó, se liga, eu vou primeiro até ali, ó. Não, porra. Até ali, ó. Silêncio. Tá limpo. Mano, o cara deve tá puto, mano. Mano, ó. Pra cá, vem. Vai pra aquela árvore bem ali, ó. Tá piscando. Tá muito piscando, Dom. Tá indo pra ali, tô vivo. Tá no portão. Tá indo pra cá. Filho da puta. Achei a escotilha. Aqui onde eu vou morrer. Vem pra cá, corre pra cá. Pula, mãe. Foge, mãe. Nossa. Meu sacrifício não foi bom, mãe. Você fugiu. O que importa. Yeah. Eu juro que eu não tive. O cara tem a capa do Harry Potter, velho. O cara acabou. Ele tá voltando, cara. Vem pra cá. Cara, bora as três cotilhões da camuflagem. 1, 2, 3. Mofa! Já. Uma chave, mas me fudendo. Destino. Uma chave, véi. Acha com todas as suas forças essa escotilha. Mano, eu já rodei o mapa inteiro, véi. Mano, quem tá vindo pra cá? Eu não acredito nisso, doido. Mano. Tu olhou em cima daquele gerador ali? Ele olhou pra cá e não viu eu? É isso, mano. Ele tá no meio. Puta, mano. Eu não sei quem você é, não sei o que você quer. Mas eu tenho uma coisa, habilidades muito específicas. Habilidades que aprendi numa carreira muito longa. Habilidades que fazem de mim um pesadelo pra gente como você. Vou te procurar. Vou te encontrar.
e vou te matar. Tô parado de frente com ele. Ele não me viu? Que isso, velho? Que porra foi essa? Achei. Achei a escotilha. Mentira, mentira. Corre pra cá, corre pra cá. Vai, mãe. Vai, vai. Sua chance. Vai, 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 vai. Não. Flamengo. Não, velho, não. Não. Faz. Reportados? Ué? Reportados. Reportados, ah tá. Ele tem um jeito de enxergar o mundo e nós tem de outro. Não tem nenhum gerador. Aqui. Pra cá, pra cá. Ali, achei. Ai, caralho. Nossa, o gerador de xerei. Achei. O foda é que dá certo, velho. Foda é que dá certo. Sempre dá certo, velho. Na moral, eu não tô nem aí. Eu vou procurar meu baú. Ah, pra fazer gerador, caralho. Que ah, porra de gerador. Porra de gerador. E tu pega o bagulho e morre, tá ligado? Ah, um kit amarelo aqui. Eu já tô com a caixa de ferramenta amarela. Então... É nem gerador. Não dá pra levar a sério, velho. Fazer gerador? Mamita? Foi. A demora pra entrar, ele apareceu agora. O cara demora pra aparecer, velho. Ah, velho. Esse mapa é horrível demais, mano. Vem pra cá, mãe. Segue a neguinha master, velho. Não, tô com a neguinha master, vai. Chega mais. Sai pra aquela, filha da. Vai que aguenta ali, nós tá, velho. Respeita a neguinha, velho. Tá bom. Não passa da minha vama. Aqui, achei o gerador. Ah, vai, pode ir. Tá mufa. Volta pra aquela aqui, sai daqui pra aquela. Não, esse é meu lugar. Ah, não, sai daqui pra aquela. Esse é o Maia, é o Maia. Eu vi ele passando dele. Cara, você é a Ganegue Master, cara, vai. Cara. Cadê? Eu só sigo. Pera. Aqui! O cara sente cheiro de bagulho. Vai, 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 ninguém é master, ninguém é na malandragem. É melhor se correr, não? Peraí. Achei! Ai, véi. Nossa, eu pensei que era pra dar uma volta. Achou, aí. Ai! Nossa, você me perdoa? Você perdoa. Segue as regras. Peraí, deixa eu falar uma coisa no seu ouvido. Ninguém sente o que não vê. Foda-se. Ele tá aí! Ele tá aí! Corre! Ah, mano, corre. Eu morri por causa desse. Não! Não, mano, na moral, além de branco é careca esse filho. Não, mãe! Cadê? Caça o gerador. Ali, aqui. Esse tem adrenalina, não tem? Ah, não. Puta que pariu, mãe! Tive essa porra! Manda. Corre, botão! A porra de louco foi esmagado. Mano, eu vou nem fazer isso. Eu vou esperar ele sair daqui, velho. Ó o demônio. Puta que pariu, ele tá putão aqui. Olha ali. Tá caçando que tá aqui. Tá vindo pra cá. Ai, tá vindo pra mim! Fudeu! Nossa, vou salvar. Morreu. Vai, salva. Ai, salva! Vai pro portão. Vou correr lá pra trás. Que se fosse! Que te sinto! Que te sinto! Com certeza. Ai! Me socorre, mãe. Tem nem como, mãe. Mas quer saber? Alguém que não se importa com seus amigos é ainda pior. Por isso, eu vou ajudar a Rin. Vem! Vem! Mano, na moral, isso é impossível. Isso é impossível. Já era. Agora vai. Já era não. Sempre estarei aqui. Vai, faça. Vai, Ai,
consigo. Não consigo. Não consigo. Ah, não.